Seja muito bem-vindo ou bem-vinda ao canal Linguagem das Emoções, onde eu compartilho vídeos te ensinando a usar EFT para liberar emoções difíceis, além de dores e sintomas de doenças. Esse é um vídeo específico para a dor da ATM, a articulação temporomandibular, essa daqui, que normalmente dói nas pessoas que apertam e ou rangem os dentes, dormindo ou acordadas. Ele também é um vídeo geral, porque ele foi criado com base apenas nessa dor, considerando várias possibilidades de causas e possíveis outros sintomas, mas não com o histórico e o contexto de uma pessoa só. Ainda assim, ele pode te ajudar bastante. E se você ainda assim quiser um vídeo ou um áudio específico para o seu caso, para sua dor, você pode ter isso de duas formas comigo. Agendando uma sessão individual, ou dois, encomendando um áudio ou vídeo específico para o seu caso, que eu vou elaborar com base nas respostas que você vai dar um questionário e depois te mandar por WhatsApp esse vídeo ou áudio. Aqui na descrição do vídeo vai ter os links para essas duas possibilidades. Agora vamos começar. Então você vai inspirar profundamente 2 vezes, soltar, inspira novamente e solta o ar pela boca. Agora se conecte com a sua dor da ATM. Se você quiser, se acomode na cadeira, feche os olhos, para um pouquinho, leva a sua atenção aqui para o local da dor e dê uma nota para ela, de 1 a 10. 1 sendo a dor mais fraca e 10 a pior dor que você pode estar sentindo. Guarda esse número na sua cabeça e vamos começar. Vamos começar então batendo na lateral da mão e você vai repetir tudo que eu disser em voz alta ou mentalmente. Então vamos lá. Embora eu esteja sentindo dor na ATM, eu escolho relaxar e me sentir segura por alguns momentos. Embora eu esteja sentindo desconforto na ATM, por apertar ou ranger os dentes, estou aberta a investigar as verdadeiras causas desse desconforto ou dor e liberá-la. Embora eu esteja com dor forte na TM e seja difícil me imaginar sem ela, escolho relaxar um pouco agora e me abrir para investigar as verdadeiras causas dessa dor e relaxar. Agora vamos começar então na sobrancelha. Você vai ficar batendo aí por um tempo, vai continuar batendo, ouvindo tudo que eu tô falando e vai se conectar com a dor que você tá sentindo. Observe também o restante do seu corpo, se tem alguma outra parte que dói, vibra, se tem algum calor ou frio. Se for uma dor, observe se ela é uma pontada, se é aguda ou fraca, se é contínua. Agora para o lateral do olho. Observe se você está se sentindo ansiosa ou tensa. Debaixo do olho. Lembra, você não está repetindo tudo que eu estou falando, você só está prestando atenção em você mesmo enquanto bate. Observe se essa tensão ou ansiedade incomoda. Procura lembrar se ela interfere no seu dia a dia também. Se você sente uma sensação constante de ameaça debaixo do nariz, ameaça que faça o seu corpo se sentir no limite, que te faz ter medo do que estiver acontecendo ou do que vai acontecer, medo de uma reação negativa de alguém, de alguma cobrança, uma crítica, queixo, com medo de que algo vai dar errado e você não vai dar conta. Peito. Agora tente identificar o que aconteceu que te fez sentir essa ansiedade ou tensão. Continue batendo aqui levemente, respirando normalmente. Você está segura nesse momento, você pode se sentir segura aqui, se sentir presente. Esse é um momento de conexão profunda com você mesmo. Reconheça os seus medos, dores, memórias. Esteja presente para tudo que você está sentindo agora. Debaixo do braço,
Você está segura. Pense novamente em ideias, memórias, lugares que te deixam tensa e ansiosa. Onde você aprendeu que precisa ficar tensa e ansiosa dessa forma? Cabeça. Você está segura. É seguro sentir essas dores físicas e emocionais neste momento. E é seguro começar a liberar tudo isso. Sobrancelha, continue batendo e me ouvindo, refletindo. Em que momentos e lugares da sua vida você se sente ansiosa e com medo? Sente que não vai dar conta, que não sabe o que vai acontecer e não saber te deixa ansiosa. Sente que precisa se preparar para gritar, morder ou se proteger de alguém ou de alguma coisa. Que lugares ou momentos estão te deixando tão ansiosa? Lateral do olho. Observe a sua dor da ATM agora. Observe a pressão na mandíbula, em todo o rosto talvez, e o quanto você sente que precisa reagir a alguma coisa ou a alguém para se proteger. Debaixo do olho. Observe com que frequência você sente essa necessidade de reagir ao mundo para se proteger. Pense do que ou de quem você sente que precisa se proteger. É de uma situação que você imagina que vai acontecer e você não se sente preparada. É de uma situação que você acha que vai ser muito difícil de enfrentar e você talvez não dê conta. De algo muito ruim que pode acontecer. Debaixo do nariz, e observe o quanto tudo isso é dolorido, cansativo, como essa necessidade de proteção te deixa tensa, tira a sua vitalidade, a sua alegria, a sua criatividade. Queixo, e ao notar toda essa necessidade de proteção, toda essa sensação de despreparo, de que não vai dar conta, de que coisas ruins podem acontecer, você agora começa a liberar tudo isso. Continue batendo aqui por um tempinho, vai liberando tudo. Essa sensação acabou agora, ela está no passado. Neste exato momento, você pode começar de novo e começar a construir algo novo. Peito. E para construir essa crença em você mesma, a sua capacidade de lidar com pessoas e situações difíceis, construir a crença de que por mais que as coisas sejam ruins ou difíceis, você será capaz de encontrar uma forma de lidar com elas. É uma construção, vai acontecer aos poucos, um passo de cada vez, uma emoção de cada vez, uma decisão de cada vez. A busca de um recurso de cada vez para lidar com o que surgir e construindo essa crença da sua capacidade de lidar com o que vier. E deixe que essa crença percorra agora todas as células do seu corpo. Você é capaz, você pode relaxar e lidar com as situações da vida. É um momento de começar a construir essa nova crença. É hora de relaxar e aceitar que você consegue buscar recursos para lidar com situações e não precisa enfrentar tudo sozinha, nem ficar com medo, tensa e armada até os dentes. É hora de abandonar a ideia de que você precisa ser perfeita e não se abalar com nada na vida. Você não precisa ser perfeita, você só precisa estar calma e relaxada para buscar os recursos que vão te ajudar a lidar com tudo na vida. Sinta essa liberdade, sinta o relaxamento que vem de saber disso. Eu posso. E se alguma parte de você agora estiver lutando contra essa nova crença, tá tudo bem. Reconheça essa parte e pense mais uma vez, eu dou conta, eu posso buscar recursos, eu escolho dar conta.
Mesmo que eu não seja perfeita, mesmo que eu procrastine, mesmo que eu não consiga resolver de primeira, mesmo que eu caia, eu dou conta de levantar. Eu sou capaz. Sinta isso agora mais profundamente, mais forte. Eu dou conta. Eu sou capaz. Eu vou fazer o melhor que eu puder e vou ficar calma. Debaixo do braço. Eu me sinto segura. E agora você pode começar a repetir comigo. Me sinto segura, me sinto forte. Eu sou capaz de lidar com as questões da minha vida. E note a diferença de antes, de quando você só estava pensando sobre isso tudo e agora você está falando também. Eu me sinto segura. Cabeça. Eu sou capaz de lidar com tudo o que surgir, porque eu vou buscar recursos. Sobrancelha. Eu libero tudo agora. Me sinto segura. Está tudo bem. Lateral do olho. Libero todas as vezes no passado em que eu me senti com medo e ansiosa. Debaixo do olho. Esqueço tudo que o mundo diz, que a minha família diz, que as amigas dizem. Esqueço que eu mesma decidi e faço uma nova escolha agora. Eu sou capaz de lidar com tudo o que surgir. Eu tenho falhas, sou imperfeita. Não vou acertar tudo de primeira e sou capaz de lidar com tudo o que surgir. Queixo. Vou pensar inicialmente que não dou conta, que não posso, que não sou capaz, que não estou preparada, que vai ser tudo difícil, que algo muito ruim pode acontecer e eu vou dar conta mesmo assim. Peito. O poder dessa decisão vem de eu me aceitar com essas falhas. É quando a minha vida se abre na minha frente e é agora deste lugar de amor e compaixão que eu vou fazer escolhas saudáveis. Deste lugar em que eu me sinto capaz de lidar com o que surgir. Eu posso dar conta com o que for, do que for. Continue batendo e fale suavemente. Eu posso dar conta. Eu vou dar conta. E relaxe com esse sentimento, com essa nova verdade. Você libera, você é capaz. Libere tudo. Debaixo do braço, eu dou conta de tudo e tá tudo bem. Cabeça, eu dou conta de tudo. Do jeito que eu der conta e tá tudo bem. Vamos parar de bater agora e você vai inspirar profundamente. Solta. E agora você vai dar novamente uma nota para aquela sua dor da TM e comparar com a dor lá do início. Se o número for menor, significa que você já está no caminho para eliminar essa dor. Mesmo que tenha mudado de 9 para 8, já é um grande progresso. Significa que você tem o poder de mudar o seu corpo, de mudar o que você sente. Aprofunde-se para descobrir o que você é capaz de se curar dessa dor como você merece. Se tiver o mesmo número ainda, repita esse roteiro mais algumas vezes até o número começar a baixar e me conta aqui embaixo nos comentários como foi essa experiência para você.